Rita, a gente... Não que na verdade, é menos do vegano... É que as pessoas confundem um pouco ali, quando eu falei de distúrbio alimentar... Isso que eu ia perguntar. É, que é uma coisa que tem a ver com medicalização da alimentação. O que que acontece? A gente se alimenta, em primeiro lugar, porque é gostoso, por prazer. A gente não pode cortar a relação de prazer com o alimento. Quando você acorda de manhã e você pensa assim, ah, não vou comer pão porque pão tem glúten. Não vou tomar café com leite porque leite tem lactose. Então eu vou comer o seguinte, eu vou comer duas claras que eu vou bater no liquidificador com uma colherada de canela, porque canela ativa o metabolismo. Putz, acabou, você transformou comida de verdade, em inimigo. E a sua relação com a comida foi pro beleléu. Portanto, hoje, doentio, em né? função dessa onda do funcional, de ficar olhando para os alimentos e escolhendo os alimentos em função dos ingredientes, surgiu esse novo distúrbio que trata o alimento como se fosse remédio. Remédio é remédio, é ruim de tomar, comida é gostoso de comer.